Que os videogames são ótimas formas de divertimento, ninguém duvida. Esse divertimento por si só já traria ótimos benefícios para quem joga. Mas os games têm diversas qualidades que ajudam a melhorar a saúde de crianças, adolescentes e adultos. Sim, tem muitas coisas que os videogames podem ajudar. E já tá mais do que na hora da gente provar cientificamente que os jogos eletrônicos são benéficos. Aliás, quer saber? Faz o seguinte, marca aquele seu amigo que fala que videogame não presta. Mostra esse vídeo pra sua mãe, que só dizia que videogame estragava a TV. Ou melhor, fala pro seu pai, que só vê notícias ruins sobre videogames, ou que causam violência. Olha só o tanto de coisas fodas que os videogames fazem. Vamos mostrar pra todo mundo o lado bom dos videogames. Convido a todos a conhecer o site Videogame Database, o VGDB. O site objetiva ser um museu virtual do videogame, trazendo informações sobre todos os consoles e também sobre seus jogos. Nosso endereço é o www.vgdb.com.br. Visite o site, compartilhe seu conteúdo e ajude-o a crescer. Em 2013, uma pesquisa conduzida pela Charité Université Medicine Saint-Edwin Krankenhaus, da Alemanha, submeteu um grupo de adultos por um período de 2 meses a jogar videogame. E o jogo era Super Mario 64, todos os dias, enquanto o outro grupo ficava sem jogar nada. E o resultado? O grupo que jogou todos os dias teve um aumento de massa cinzenta, onde ficam as células nervosas, em partes do cérebro diretamente ligadas às funções cognitivas do cérebro. Os pesquisadores pretendem utilizar o videogame no tratamento de doenças que diminuem o cérebro, como o mal de Alzheimer, por exemplo. Em 2007, a Universidade de Rochester, nos Estados Unidos, conduziu testes que comprovaram que 30 horas de jogo em um game de tiro, o famoso FPS, melhora significativamente a habilidade de enxergar objetos à distância. A mesma universidade, em testes realizados em 2009, concluiu que pessoas que jogam videogame com frequência melhoram suas ações em 58% na percepção de contrastes. Jogue videogame e tenha olhos de lince. Ainda em Rochester, puta que universidade fodida essa de Rochester. Você que tem 18 anos aí, rapaz, e pretende estudar fora, Rochester, esse é o lugar. Pô, só faz estudo de videogame? Em 2010, concluiu que os jogadores de videogame desenvolvem um alto nível de sensibilidade sobre tudo o que acontece ao seu redor e que ajuda na tomada de decisões, tanto para decidir corretamente quanto para decidir rapidamente, em média 25% mais rápido. O cérebro dos jogadores fica mais eficiente na recepção e processamento de informações visuais e sonoras. Aí você vai me falar assim, isso, mas essas universidades são menores, não são? Então tá bom, vamos utilizar uma universidade conhecida e enorme. A Universidade de Oxford concluiu que jogar Tetris evita o desenvolvimento de estresse pós-traumático. Qual o motivo? Você me pergunta. Os blocos do game interferem no processo de armazenamento de memória do cérebro, tornando mais difícil a retenção de lembranças traumáticas, cujo doente revisita através de flashbacks. Vou explicar que até agora essa parte aqui não é minha, é retirada do site do VGDB. Portanto, aqui ó, essa opinião aqui é só das mulheres, não é a minha opinião, mas vamos lá. Os games ainda conseguem trazer benefícios especialmente para as mulheres. O sexo feminino, por questões biológicas, possui geralmente mais dificuldades com questões espaciais, ou seja, a localização. Mulheres que jogam regularmente conseguem trabalhar melhor com objetos tridimensionais, melhorando sensivelmente suas habilidades espaciais. O fogo é que tem muita guria boa de videogame e que dá uns cor na gente aqui. Ô Juan, faz aquele challenge accept com as mulher gamer aí, nós vamos passar vergonha, fi. Outra característica que nem precisa de pesquisa para confirmar é que os videogames ajudam e muito ao aprendizado de outras línguas, em especial o inglês. Isso ainda era mais forte alguns anos atrás, quando possuíamos pouquíssimos jogos traduzidos para o português. Hoje já não, é praticamente obrigatório um game ter no mínimo legendas em português. E os AAA tem até dublagens profissionais, mas ainda assim é possível praticar e aprimorar o conhecimento de línguas estrangeiras e, acima de tudo, se divertir com um bom game. Com o advento... Hã? Quem escreveu esse texto maldito? Quem fala advento?
cara tá pensando que a gente tá num tribunal? Pelo amor de Deus. Com o lançamento... melhor que advento, hein? Com o lançamento desses jogos que utilizam o movimento corporal como controle, o benefício dos jogos eletrônicos aumentaram ainda mais, melhorando características como coordenação motora e condicionamento físico. Véi, videogame é foda bagarai mesmo, né? Você pode gostar ou não desses tipos de jogos, mas que trouxeram novos tipos de gamers, não há como negar. Mas olha só, não é porque eu tô dizendo um monte de coisas boas sobre videogame que você vai usar isso como desculpa pra jogar o dia inteiro. Da mesma forma que é um absurdo relacionar violência com videogame, também é um absurdo jogar videogame incessantemente sem parar por horas. Enfim, tanto para um lado quanto para o outro, o vilão da história é o exagero. Para concluir, vou utilizar minhas palavras, sem todo esse vocabulário rebuscado. Os videogames claramente não vão ser responsáveis pelo fim da corrupção, pela consolidação da paz mundial, tampouco pela cura do câncer. Eu acho que o papel do videogame na sociedade deveria ser de um entretenimento. E também vou te contar que eu não sou contra que determinado país proíba determinado jogo por ferir sua cultura. Afinal, dando um exemplo menor, não vou convidar para entrar na minha casa quem eu não gosto. Não é verdade? Mas, desses três exemplos que eu citei, a corrupção é individual. Você pode estar no meio de ladrões e não ser um ladrão. São princípios individuais de cada ser humano. E o que os videogames têm a ver com isso? Todos nós manifestamos nossas opiniões nesses últimos meses. Mas será que fomos corretos? Será que podemos falar de boca cheia da situação do país, pirateando jogos, sempre tentando bular algo com o nosso famoso jeitinho brasileiro? Essa questão é levantada por empresas que evitam o mercado brasileiro, como a Nintendo, por exemplo. Outra coisa, os videogames podem não trazer a paz mundial, mas trazem uma imersão sem igual de quanto uma guerra pode ser terrível, separando pais e filhos, matando gente inocente, como nos mostra o jogo Valiant Hearts The Great War. E por que eu escolhi esse game para falar disso? Porque esse game é todo cartunizado, com desenhos até engraçados, mas que não prejudicam em nada as emoções que sentimos no game. Pelo contrário, nos comovem mais do que se fossem gráficos realistas. Evidentemente, nem a cura do câncer e de nenhuma outra doença será de responsabilidade dos videogames. Mas tem um blog sensacional que vou deixar na descrição do vídeo, que se chama How Games Saved My Life. Traduzindo, seria algo como Como os videogames salvaram a minha vida. Que não é nada mais que pessoas que tiveram doenças graves ou passaram por coisas terríveis e que os videogames ajudaram a passar por aquele momento. Tem textos imperdíveis e eu tô pensando até em colocar isso no canal. Só que vou contar resumidamente uma dessas histórias, a do Kyle. Kyle era viciado em todo tipo de drogas, fazia uso de anfetaminas, LSD e todas as drogas que ele conseguisse, até que chegou a um ponto que ele estava entrando em colapso e os parentes e amigos o convenceram a se tratar, senão iriam perdê-lo. Ficou num tratamento durante 7 meses. Em determinado momento, ele queria desistir, mas a médica lhe disse que ele precisava preencher o espaço das drogas com outra coisa. Então começou a jogar videogame. Aí começou a jogar Minecraft, Borderlands, Mass Effect, e olha como é a vida. Os jogos que mais ajudaram Kyle foram GTA 4 e Saints Row. Dá pra acreditar? Os jogos mais criticados. Kyle conseguiu superar as drogas, está limpo até hoje, vivo, e tudo graças aos videogames. Uma coisa que muitos me perguntam a cada vez que eu termino um vídeo é: e Sui, qual é a música de fundo que tá tocando? Bom, essa é a melhor parte desse vídeo. Essa música foi composta pelo Kyle. Não tem nome e, pra falar a verdade, nem precisava. Ela foi composta durante o seu tratamento. O link do blog How Games Saved My Life estará na descrição do vídeo, assim como a matéria do VGDB que eu me baseei. Obrigado a todos que viram o vídeo até aqui e até mais.